Estamos começando mais um programa Ponto de Vista. Entrevistado de hoje é o presidente da Federação Amazonense de Futebol. Vou falar com o Dicica Tomás, que vai contar um pouquinho de como anda o futebol no nosso estado. E ao final teremos a música da banda Roxy. Programa Ponto de Vista começando agora. Pode entrar, que aqui você é bem-vindo. De volta com o programa Ponto de Vista, o entrevistado de hoje é Dicica Tomás, ele é presidente da Federação Amazonense de Futebol. Vamos falar um pouquinho de futebol, mas eu não poderia falar com o Dicica sem perguntar um pouco do programa. Como é que está o programa? Não, o programa vai bem, Rodrigo. A exemplo do seu, eu espero que o ouvinte, principalmente da rádio FM do Povo, né, também nos acompanhe a exemplo do que, pelo conteúdo, né? Sem sombra de dúvidas, quem não acompanha perde muito. Porque os temas que você levanta são relevantes e que são importantes, né, para o momento, para as pessoas que têm a oportunidade de assistir e aprender e se atualizar com os temas que você traz para a discussão. E falando agora, voltando agora para o seu programa, falando da rádio, como é que está a palavra amiga? Ainda estão pedindo muito dessa palavra? Não, eu comecei... Nós, já são 18 anos, né? Já são 18 anos. Fizemos a FM do Povo e eu sou um devoto de São Francisco, então eu sempre colocava a oração de São Francisco, né, para tocar. Um certo dia, eu estava na rádio e toco o telefone, eu atendo uma jovem pedindo que eu fizesse uma oração, que eu fizesse uma prece para a mãe dela, que estava numa UTI, né? E eu fiquei sem muita ação, mas como religioso que sou, né, eu peguei e digo, vamos lá. Pois não, e fiz. Então, a partir daquele instante, eu criei dentro do programa de Sique o Povo, né, que tinha duração de 4 horas, aquela época era de 7 até as 11 da manhã, eu criei então 1 hora de programa só com músicas religiosas e com mensagens, né, e reflexões que... finalizava essa primeira hora do programa com a palavra amiga, que era exatamente, eu falava de 8 a 10 minutos, né, estimulando as pessoas a ter fé, a acreditar em si, acreditarem no semelhante. Levantando moral. Levantando o astral, tá entendendo? Levantando o astral das pessoas. E graças a Deus, em Manaus eu tenho um programa aos domingos, quando aqui estou, eu faço o programa, faço exatamente isso, e em Irunepé faço exatamente... Uma coisa que eu gosto muito, que eu dizia o seguinte, desde o começo, se alguém, se ninguém estiver escutando, mas só eu estar, né, falando e repetindo, eu já estou me transformando numa pessoa melhor. Na verdade, quando você está fazendo uma coisa que gosta, independente do outro lado, você já se sente bem melhor. Se sente bem melhor. E como é que está Irunepé? Bom, Irunepé, eu posso te dizer com tranquilidade, Irunepé melhorou muito, se transformou. Irunepé é uma cidade que quem chega até lá se apaixona por ela. É uma pouquinho longe e caro para chegar, na verdade. É verdade. Está mais caro do que para Miami. É um absurdo, uma passagem custar R$ 1.200, R$ 1.100. Você tem uma ideia, eu gasto com a trip, só com doentes, com pessoas que têm que vir para cá, apesar de sermos a única cidade no Juruá que tem 12 médicos. 14 enfermeiros, 6 dentistas, 3 fisioterapeutas, 3 bioquímicos. Eu ainda tenho que mandar gente para Manaus. E somos a cidade, Rodrigo, que tem, a única cidade pioneira que tem tratamento. E eu assistia num programa de televisão domingo, na Globo, sobre o problema de hepatite. Nós somos o único município no estado do Amazonas que tem tratamento in loco dos problemas, de hepatite, onde a medicação é, feita lá, e eu levo 5 dias por mês, 1 semana, a doutora Ana Ruth, que vai até Irunepé, que é a mesma que trata aqui lá no Hospital Doença Tropical, trata os portadores do vírus da hepatite, trata em Irunepé. Já somos hoje quase 100 pessoas que têm esse tipo de problema, que é assistido em Irunepé, não mais sendo necessário se deslocarem para Manaus, com despesas, causando problemas, para familiares, às vezes, que ficam ainda temerosos, ter dentro de casa alguém portador de um tipo de doença desse tipo, que é infecciosa. Então, acabamos com isso. Então, eu digo que Irunepé tem uma educação de qualidade, 99% dos nossos professores são graduados e ganham
50% a mais do que o piso nacional. Piso nacional de 20 horas semanais, que é de R$ 596 em Irunepé. Por 20 horas semanais, um professor começa ganhando R$ 925 e tem em comunidades, né, no Beiradão, que chega a ganhar R$ 1.280 para dar aula para 20, 22, 25 alunos. Então, nós estamos tranquilos nesse aspecto. É exemplo da segurança também, que é um dos poucos e raros municípios que tem uma Secretaria de Apoio à Segurança que dá verdadeiramente segurança à cidade. São 50 policiais municipais que ajudam a Polícia Militar a manter nossa cidade como uma das cidades mais em paz, mais tranquilas no estado do Amazonas. Tem alguma conversação com as empresas de transporte aéreo para baratear essa passagem? Não, eu tenho uma briga permanente. Você vai a Miami e volta por R$ 950. São 6 horas de viagem, 5h40 para ir, né? E lógico, 5 horas e 40 minutos para voltar. Então é um absurdo, mas nós estamos aguardando a qualquer momento uma nova empresa, né, fazer essa rota. O nosso governador Omar Aziz e o ex-governador Eduardo Braga, agora senador, estão batalhando também em cima, né, de solucionar e amenizar, né, o custo dos prefeitos e das prefeituras em relação a esse transporte. Concorrência, tem que concorrência, ter concorrência. Concorrência. Quando não tem concorrência, as pessoas ficam à vontade. À vontade. Fazer só um pequeno intervalo, volto já já com o programa Ponto de Vista.